partida. Bet Game de laranja. O cara tá no vestiário ainda. Daqui a pouco da WO. É o time da Frutales, ó. Atrasadaço. Ó, de noite. Pode dar aquele meia cinta ali. Vai começar a partida então, até que enfim, depois de 15 minutos. 15 minutos de atraso. Time Frutales de azul. Contra o time da Bet Gay. Vou chamar de Bet hoje. Vai ser o time da Bet. Goleiro! De laranja. Vamos lá, Ratinho. Bora, Japa, bora aí. Ó. Começou a bola. Tá aí o Léo. Ô, Léo, aí não, Léo. É um pra um, caralho. Tá aí o Joe. Vamos lá, vamos é um pra lá, um, porra. Kel, marcando, Kel. Tira Salatiel, escanteio pro time da Bet. Bora. É um pra um. Escanteio pro time. É um pra um, caralho. Pro time da Bet. Tentou Walter, chega com perigo. Boa! Aí o Joe. Boa! Tira a bola daí! As costas do time! Vai chegando o time da Frutales. Vem com o Joe. É o Vitinho. Falta pro time da Frutales. Aí o Léo. É o Vitinho, Japa. Pressiona. Já toma a bola. Japa disse que não foi nada. Falta em cima do camisa 11 do Vitinho. Professor, foi só a bola aí, professor. Vem, Japa, vem. É o Léo. A segunda. Vamos brigar, gente. Ô, marcando. É marcando, porra. Pode girar. Gira. Fica nele, Kel. Ele é seu, Kel. Segura ele na frente. Trazer daqui? É a sua, fã. Ah, caralho. Bota a mão no ar. Sobe um pouquinho laranja. Tá errado, Pedro. Opa. Caiu o guardinha. É o guardinha não, né? Vem trazendo. A parede, volta. Fica nele, cara. É um pra um, caralho. Certinho. Não, é o Matheus que eu falei. Olha o pinhão, tá indo pra lá. Tá com ele, Matheus? Tem dois! E o Vitinho tem que trocar. Vai entrar o Rebeco. Faz o quê? Vai adianta?
Isso, ele adianta, você segura mais. Tá aí o Rebeco. Chegou um pouquinho atrasado. Mas lateral pro time da Bet. Vai trabalhando. Um belo. Pra parede! Mas foi embora, hein? Ei! Pênalti! Ei, cartão! Foi pênalti, hein? Dentro da área, não foi não? Dentro da área! Aí não vai dar o cartão. Ô jogador! Tá com reforço aí hoje, jogador? Hoje é, tá com reforço tá pesado. Tá com reforço de peso aí hoje, hein? Tá. Hoje é. Hoje o reforço é de peso. Olha o drone. A polícia aqui mesmo. Olha aí, olha. Um branquinho. Um branquinho à noite ninguém nem vê. De dia. Não? Os dois médios azuis também ninguém te fotografando assim, ó. Falta pro time da Bet. Falta perigosa. Vamos lá, vamos lá. Ixi. Finaliza. Acabou. Ai, valeu. Chega com perigo o time da Bet. Já para aí o laranja, já para aí, ó. Já para aí o laranja. Tira lá, já para aí. Caicão. Bora, João. Buscou o Diogo. Ganhou, ganhou, ganhou. Boa, Matheus! Boa, Matheus! Vai embora já! Aí o Volta, faz o passe! Gol. Opa! Chega com perigo! Boa, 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 boa! Chegou com perigo o time da Bet. Teve a oportunidade, tá ali o Salatiel. Bota no chão! Tentou buscar o Rebeco, não deu certo. Rebeco recupera pro time da Frutales. Sem falta, sem falta! Rebeco tá trabalhando. Ele tá errado lá, pô! O Rebeco começa aqui atrás. Já vira pro Fanta. Aí o Léo. Eita, volta. Vai que ele vai dar o passe. Vem já, já. Vai, vai. Chega com perigo o time da Frutales. Dá pra... Tapa. Errou ali no passe, no domínio. Professor, estão batendo. Professor, estão batendo no 10. Professor, e a falta aqui? Rapaz, estão batendo, estão espancando, hein? Boa, Luiz! Não, vai ter o laranja. Tem demais. Já tem profissional aí, mano. Para aí o laranja já, ó! Vem pra mim, vem pra mim! Olha o banco de trás. Aqui vem mais banco. É o Léo. Escorregou. Abre, abre já. Léo não, o Diogo, né? Já buscou o Walter. Walter, faz o. Nossa! Vamos, gente! Vamos, gente! Tira, Salatiel! Ei, Matheus! Ei, Matheus! Ô, Rodriguinho, mas tem que dar, pô! Ô, Rodriguinho, mas tem que dar, pô! Para de fazer tudo aí! Pegou só a bola! No começo não, por favor, hein! Ô, Rodriguinho, vamos ajudar também, né? Tá no gol. Na frente aí, ô bonitão. Ô, perdão, eu já tô nervoso já. Recupera. É, meus amigos, sem o jogo falta, começa a falta. Ficar eletrizante. Já foi. Ei, gente, ei. Ô, professor. Volta, Matheus. Troca lá com o Petson. Sem falta, Matheus, sem falta. Começa o jogo, Marcos. Organiza o laranja agora aí, gente. Já foi. Boa. Não dá nenhum cartãozinho, Rodrigo.
lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, gente. Ah não, os caras são de fora. Os caras aqui é de fora. Oh. Para aí o laranja, para aí, gente. Cada um acha um aí, ó. Pode cinco de fora, não pensa. Acha um, Vitinho, tá acha um. Já buscou, Diogo. Ei, gente, tá marcando errado, pô. Pô, o laranja tá marcando a bola, velho. Olha o jogo, olha o jogo. Pô, o laranja tá marcando errado, ele tá marcando a bola. Ô, bicho, não gostou? Bora. O jogo ficou como? Daquele jeito, hein, Danilo? Tá ali o Salá. As costas! Bora! Já porra! Aí, né? É tua! Ei! Sai, cada um vai correr. Vamos já. Vai correr aqui, ó. Vamos, gente. Não dava. Leva ele mais. Sai, vira. Vai. Aí, ó. Pode perder. Joga. Vamos, vai. O time da vez começou a bater também, né? Só o gol. É só a manhã, vamos. Caiu o Japa. Cruzou na área. Bora, Rebeca. Ó, volta. Tira a zaga, tio Rebeca. Evita a saída. Marca, mano. As costas, Matheus. Dá opção, já. Ó, volta na parede. Já, vou brincar, já. Vitinho, não, na parede lá, volta. Tá ali. Usa o pivô lá, o Voto tá no mando toda hora lá, ó. Sai. Troca no meio ali, ó. Vai no meio ali. Pera aí. Vem, Bê! Tira! Ei, vira! Vamos, laranja! Ah, bem, eu acho que laranja. Tem, né? Sei lá. Vem, já vem. Boa. Já foi. Vai, Vai virando. Pode sair, Cucelinha, sai mais um pouco, Cucela. Ei, vai embora, bola. Onde tá o Rodrigo lá? Lá onde tá o Rodrigo? Ah, professor. Professor. Cucelinha, pode jogar mais avançado lá. Sai. Rapaz do céu. Ganhou 30 metros.
Leva, leva. Fica aí. Vai passar a banda. Vamos, vamos, vamos. Pega aí. Deixou o Salah tirar pra trás. Boa, Salah. Boa! Olha o meio, olha o meio! Aí não, jogador! Boa, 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 boa! Pet, lá, Pet. Richard, lá, lá, ó, lá, ó. Pode vir, Vitinho, é você. Não, troca a vinha, isso. Isso, boa, boa. Boa, isso aí, ó. Boa. Vai mais pro jogo, Vitinho. Pode soltar, filho, não volta não. Tá vendo o céu mesmo. Vamos de longe, viu, Rafinha? Se quiser pra dar, pode. A segunda. Confere. Bota, pé. Ganhou. Boa, ganhou mesmo. Vai virando. Segura, Calma. É aqui, mancha. Chama, Rafinha. Ô, Rafa, pegar no mano, vai dentro, viu? Calma, Rafa. Vem buscar. Calma, Rafa. Puxa, é bem essa mesma simbolador. É. Louco, professor! Professor, fechando o braço, mano! Não. Foi muito louco, mas. Acho que bastante se veste, Achar um fã. Um golzinho pra nós, na petinha. Ai, meu pai! Vai te chamar ele, hein? Walter! Pede bola, Zanqueiro. Finaliza. Boa, Costela. Sai lá, Costelinha. Bem. Vitinho, tá Zanqueta lá agora, viu? Xuxinha lá, ó. Vamos lá, o laranja, hein? Vira, Xuxa, leva mais ele, Xuxa. Os caras estão batendo, velho. Rafinha! De frente. Ô, Rafa!
Vou falar! Ei! Padrão? Ei! Amarelo aí, professor! Um cartão! Só vai perder o controle do jogo! Você não dá um cartão, pô! Ô, Rodriguinho, também tá de sacanagem, hein, Rodriguinho? Você aparecer, doido? Ah, ele quer aparecer mais que o jogo. Esse cara tá fazendo graça. Agora, Rafa! É de bola, Pedro! Começa! Ganhou! Sobe, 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 sobe! Ai, professor! De quem? Cortando cabelo. Roberto, na frente. Movimento na frente. A bola vai chegar aí, Chu. Vem na frente. Falou, vai de novo, vai de novo. Olha o ladrão, hein? Diminui lá, sai laranja. Sai laranja. Sai. Ei, já foi. Roubou. Boa, Vitinho. Vai, vai, vai. Ganha o fundo, ganha o fundo. Ganha o fundo. Vamos, caralho. Boa, Matheus. Boa, Matheus. Bastante gente, né? Não, a do Xuxa. Segura, Vitinho, segura. Passa nada, cara. Tem que ser nós, Matheus. Vamos! Solta, Rafinha. Vamos, tá sozinho, galera, vamos jogar, Costela. Vamos, gente! Vitinho, dá de primeira, pô! Acabar isso, né? Qual que é a bolsa do Xuxa? Qual que é a sua bolsa? A primeira do cantinho, do pilar do. Vem no começo. Pra cá, ó. A primeira do pilar aí, ó, aqui, ó. Vamos, Rodrigo, vamos! Sozinho, sozinho! Tá lá, ó. Ai, gente!
Vem, pega a bola, livre lá, pô. Vem, Rafinha. Não, Rafinha. Vamos, Rafinha. Corredor, Rafinha. Vamos, gente. Vamos jogar, pô. Mancha, domina a bola aqui, que é melhor pra você. Bora, mano. Bota, Mancha. Bota, Mancha. Bota, Rafa. Ele é bom. Achou, Roger? Chegando. Ei, Luiz! Boa, volta! Vai pra cima deles, Anquilo! Bora bem! Vai pra cima! Tá puxando! Não vai dar! Joga a bola! Vamos sair o laranja? Vamos sair o laranja, caralho! Sai o laranja! Vamos, laranja! Boa, Gabriel! Vai pro fundo, Zanqueta! Luiz, vá! Tá quebrada, Luiz! Bora, professor! Na tua frente, rapaz! Na tua frente a cotovelada, você não deu nada. Para, rapaz. Oh, na tua frente a trombada, você não deu nada. Para, virou o braço, rapaz. Fraco de caramba. Ah, vai tomar no cu. Sai o laranja, pô! Foi os dois! Ah, meu Deus! Chegando mais pior, ele fica, vai pegando raiva. O couro tá comendo e ninguém tá vendo. Opa, cerveja. Ladrão! Demorando muita marcação na volta, caralho. Falta quantos, Juiz? Ah, não pode dar cresce não, jogo feio desse. Bate é direto. Olha o meio. Olha o Vitinho aí, ó. E o cartão, professor? Pênalti. Bota aí pra cortar aqui, irmão.
professor, ô, professor, ele pode sair pra colocar? Foi. Já cai mesmo? Vem! Ei! Ei! Ó, oh, o Rio! Foi pênalti ou foi falta? Foi pênalti, caralho! Foi pênalti? Foi pênalti, você vai? Vem! Foi pênalti? Foi pênalti! Pode jogar a bola, pode confiar, mano. Os caras não confiam. Vamos lá, Zanqueta! Tá nervosinho hoje. Esse aqui é o do Marcinho, Marcinho, Marcinho. Professor, pode voltar ou não? Acabou o primeiro tempo, 1-0 pro time da Bet. Gol do Xuxa. Aí o gol do homem. Tem água pro gol aqui também. Mas você chutou ele. Como que eu chutei? Não, você chutou, Gabi, você chutou. Os dois. Eu caí primeiro, Rodrigo. Professor, difícil assim, professor. Aqui não armou barreira pros caras. Aí os caras deixam chutar sem barreira. Fica fácil os caras ganhar desse jeito aí. Aí é pênalti, como que fica fácil os caras ganhar desse jeito. Dá os 3 pontos pra ele ganhar. O couro tá com medo. Você é louco, senhor? E aí, viu o gol do Leite.
tá aqui no Vitinho. Não, mas pede, vamos já. Desculpa, senhor. Não lembrei da expulsão, pô. E aí, Zô? Não lembrei da expulsão, pô. 1-0 pro time da Bet. Gol do Xuxa. Começou o segundo tempo. Algumas polêmicas ali na expulsão. Tava brigando, não tava. Foi pênalti, não foi. Corredor, Rafa. Corredor, Rafa. Corredor, Rafa. Bem. Azul. Olha a bola, olha a bola. Vocês estão batendo lixo. Olha o jogo que tu vai ver o que tá acontecendo. Os caras estão redesando. Sobe o laranja, sobe o laranja. Quando ele entra, ele vai aparecer agora, tá com medo, velho. Ô, Rafinha. Saca lá com o Pet, Rafinha. Calma, pera aí. Isso, boa! Vamos, guarda! Boa! Diminui ele, Henrique! Tira lá também, tira lá também! Sai o laranja! Rafinha, não abandona não, viu? Cansar a chama. Faz aí. Tem que preencher. Eu esqueci, eu também não me liguei. Vamos, guarda, boa! Ei! Vão entrar. Tem falta, Rafa. Cuidado no jogo, você não tá cuidando. Não, pode ficar tranquilo. O jogo tá bem cuidado. Ai, meu Deus. Calma, calma. Para não arrepender. Tá, pô. Conversa, cara. Ô, conversa aí, conversa. Pô. Conversa. Bora do mancha, pô. Rafinha passou da bola. Desce lá, já. Tá. Vamos, guarda. Vamos, guarda. Ele entra. Ei, passou aqui. Calma, Leva! Vem pro meio, Rafa. Tem dois embaixo, porra! Faz o gol, guarda! Vai, Rafinha! Vamos conversar, gente! Boa! Vamos, guarda! Finaliza! Define! Vem! Vamos, gente! Vamos aí, laranja! Vamos aí, porra! Aí, leva! Toca!
tem o rebote. Valeu, valeu, mano. Ajuda ele. Agora. Agora. Ah, caralho. Tem que fazer a falta aí, gente. Dá opção, guarda, dá opção, guarda. Tem que estar jogando aqui, pô. Bora, bora, bora! Bora, salá! Bora, valeu, valeu! Deixa. Ó, mas eu deixa. Ele ficou ali. Só caprichar, tá chegando. Tá subindo, subindo de volta. Caprichar! Ajuda ele! Tá de bola, Rico? Tá. Anda, sai do bola! Aí, aí, vai. Define essa bola, porra. Vem, guarda. Guarda, tem que buscar o jogo, guarda. Sai, sai pro jogo, vamos! Vamos, guarda, vamos, guarda. Ei, ô, louco! Ó, professor! Ó, louco, professor! Sai fora, toda hora o C, pai. Tô primeiro na minha, parceirinho. Ó, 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 aí, aí. Aí, negão. Ai, que bola. Boa, boa, Luiz. Rafinha, troca lá, Rafinha. Ah, pode. Troca lá, Rafinha! Troca! Vai, vai! Rafinha, eu sei o mancha aí, viu? Tá certo, caralho! Pode! O grandão lá, né? É, tá jogando aqui de volante? Olha lá, onde tá. Ele e o pra trás. Ele e o Rafinha tá chamando. É, então. Toca! Vai, guarda! Vai, guarda! Toca a bola! Lá, porra! Vai que deu! Vai! Guarda! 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 Sai de lá pra mim, vai aqui! Para a bola, já aqui. Guarda, vem, guarda! Combina com isso lá pra você dar um combo de hoje. Boa, moleque. Boa, vai de novo. Bora. Boa, bora. Bora. Bebê, tua vez, vai, né? Rafinha, não vou lá não, viu? Não, o Pérez mandou subir, ué. Não, mas tava certo aqui atrás. Beleza, conversa aí. Não, não. Não, mas aí, pra trocar o zagueiro, aqui, pra trocar, pô. Certo, certo. Vitinho, macho, para aí. Cachorro nem fala. Ele tá puxando na hora do lançamento, professor. Ele não tá agora. Que olho ali, tá toda hora, professor. Tá toda hora. Agora que ele tá fazendo a frente, puxa. Calma! Apresenta pra ele, chama. Ladrão! Recompõe, recompõe! Vai! Ó! Ganha, ganha, ganha! Já foi falta! Vem, vem! Boa, mano! Bola, bola! Bola, caralho! Como é que chama o goleiro lá? Que bola! Pega a bola, só! Joga ali! Pega a bola! Vai, vai! Rafa! Aqui! Aqui! Joga, quem joga! Costela, aqui! Tira! Rouba a zanqueta, rouba! Vem, vem saindo! Boa, Rafinha! Vem, vem, vem! Vai, vai, vai! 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 Vai, vai, vai
Vai, toque, vai. Isso, neguinho. Vamos, porra, aproxima. Vira rápido. Vai, Xuxa. Acompanha, Xuxa. Entra, Xuxa, tá longe. Pode ir agora, pô. Dividir. Aí, o Marcos. Fala, pô. Calma. Ei! Roberto, todo mundo tem que tirar, pô. Aproxima cada um do seu, Pitinho. Caralho! Me curta! Quer tomar água aí, jogador? Ô, de boa, mano. Quer não? Não, você abre água aqui. Tô louco pra tomar uma cerveja. Não, vai. Quer tomar uma? Tá jogado no Manamora. Se der no Manamora, vai pra cima. Quer lá pra cá? É, falei pra ele agora. Vai, senhor! Mais um, Xuxa, vamos guardar mais um. Bora. Ei! Qual corredor? Já foi, né? Ganhou. Ah, não pode. Ele saiu, vai ter que ensinar, professor. Aproxima do seu. Acompanha as costas. Vai de novo, Pedro! Boa, Pedro! Boa! Boa, Pedro!
Atenção, laranja aí, hein? Agora é eu, hein? Tô sangrando aqui. Foi 17 minutos. Ô, Caliago! Traz a água aí. Traz a água. Vai, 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 vai. Tem que trocar, pô. É, viagem, fui. O que ele fez? O que ele fez? Meteu a mão na bola, viu, pra lá. Mais longe. Tira o braço, hein? Vai, vai! Já foi, chute. Rapaz, não tem uma boa para. Vai chegar, agora calma, vai chegar. Calma. Já vem, já vem! Sai do jogo. Vem, trabalha essa bola. Vem, vira tudo. Agora vai na mano, né? Vai na mano, pode dentro. Calma. Calma. A bola certa não vai fazer um gol. Ei, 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 vai dar amarelo. Ai, cabinho. É cabinho. Abre, pé. Parece? Vem já. Nossa, pro, professor. Porra. Respira, respira, você respira você. Ah, mas um pivô lá, ó, no japa. Vai não, vai não, respira aqui, respira aqui. Vai, vai não, vai não, vai não. Vai não, vai não. Vai não. Ai, carai. Vai não, Costela, fica aí com o Costela. Fica na sua posição, porra. Vitinho, Vitinho. Vai, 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 vai nesse lance, vai no lance.
Vitinho. Não, gritando, essa bola. Ó, professor. Essa bola. Vitinho, não larga, não larga. Ô Vitinho, pois vem, depois, cai do cartão, vamos segurar. Vai, vai, vai mais um pouco. Vai, vai. Deu couro. Boa, tá só. Vem, vem na bola. Vamos, de novo, vai. Ei! Ei! Ah, não. Não dá não. Isso. Ah, calmou.
Respira, Rafinha, respira, Rafinha. Calma, calma. Ei, sai, sobe, pô. Tem que subir agora. Ele tá perdendo, tem que subir. Tem que subir. Segura, só segura. Já fecha ela. Isso. Aproxima pra ele. Isso. Porra. Bora, Vitinho. Bora, Vitinho. Três. Vai. Até lá. Subi. Agora é subir. Toca. Boa, agora vai dentro. Vamos, Boa, já até o final, já sem falta, é isso. Bora, arrebenta, bora. Vamos, já, acompanha. Vai com ele, vai com ele. Acabando, vai. Acabando, sem falta. Puta! Costela! Vai, vai, vai. Para não, para não. Rápido, rápido, rápido. Vai, para aí, vai. Professor, para o quê? Boa, Costela. Quanto tempo falta aí, professor? Cuidado, lá, caralho. Rafinha, tá bem, Rafinha? Vamos, vamos. Três segura, minutos. Segura, três agora. Minutos. Vem, vem. Três minutos. Rod, três. Define, define. Ah, quebra alta! Bate, Leão. E curta, encosta! De novo! Encosta! Encosta! Ei, Laranja, sai de trás, pô! Já! Puxa, puxa! Lá na frente. Encosta, encosta. Boa, já. Ganhei. Boa, leva ele. Leva ele. Leva ele. Vem, vem. Tá sozinho, tá sozinho. Boa, roda a bola. Roda a bola. Vem. Já era? Acabou? Homem mais.
Isso, segura a bola. Volta lá, puxa, já puxa, volta lá. Bora! Caramba! Vai de novo, tira aí. Vamos ganhar aí. Vamos ganhar aí. Ele não vai, Pé. Ô, Rafinha, bola, Rafinha. Já era. Cadê a bola? Boa! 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 Ah, e aí, Lu? Bom resultado? Bom resultado. Partida bem difícil, né? Dois times competitivos aí. E graças a Deus saímos com a vitória aí. Parabéns pra nossa equipe aí. E vamos que vamos, o campeonato tá só começando. Valeu, João. Valeu, Negão. Boa, tamo junto. E aí, Negão? Boa, papai. Tamo junto. Vitória, 3 pontos. E aí, Jeff? E aí? Bom jogo? Bom jogo, cara. A gente já imaginava a dificuldade da partida, né? Mas é isso aí. O jogo bom é isso aí. Valeu. Um abraço. Jeff, vai lá.